Galera, estamos aqui no Shinobi Spirit, guys. Cara, tem coisa pra caralho aqui acontecendo. Um gazilhão de pessoas, cosplayers, pessoas nuas. Mentira. Não, talvez tenha, eu não sei. Eu não sei, mas tem um pessoal aí pelado também. Entendeu? Cara, já vamos fazer a cobertura do evento com algumas entrevistas e tudo mais. E, cara, espero que vocês gostem, cara. Se quiser, deixa o like aí, compartilha o vídeo. Que esse é um dos maiores eventos do Sul e é simplesmente foda pra caralho, guys. Então chega aí, que Shinobi Spirit, Bunker Nerd, Player to Player, estamos aqui, guys. Johnny Bravo tá aqui, ó. Que sinistro. Oi, aqui é o Draven do League of Legends. Bem, a voz do Draven mandando um salve pro Bunker Nerd. E aí, tudo bem? Eu sou o Renato, do Bunker Nerd. E a gente quer saber agora o seguinte, quanto tempo você demorou pra montar esse cosplay todo? Eu levei uns 3 dias pra fazer, porque eu tive que fazer primeiro a base de tatame e umas colunas. E daí eu tive que cobrir e daí pintar. E você mesmo que fez toda a produção? Eu tive a ajuda da minha irmã. Então tua irmã faz cosplay também? Ela quer fazer, mas ela ainda não fez um dela. Cara, irado o seu cosplay Deadpool. Quero saber o seguinte, quanto tempo você levou pra fazer esse cosplay todo? Cara, eu comecei na época que o filme ia sair. Daí, sei lá, terminei essa semana aí. Você consome bastante a cultura Deadpool, assim, você lia os HQs, assim, ou você fez pelo filme? Não, eu tinha já cosplay do Deadpool das HQs antes, né, do jogo, tudo. Aí eu vi que era do filme, tipo, pensei, porra, muito bom, tipo, roupa tática, tudo, pensei, vou fazer isso daí. E, cara, qual que é a característica do Deadpool que você acha mais sensacional de todos, assim? Cara, eu acho que ele choca, eu gosto do fato dele tá, tipo, dele saber que tá no quadrinho, aí ele zoa coisa que tá acontecendo no mundo real, tipo, ele zoa o filme do Deadpool no próprio quadrinho do Deadpool, zoa um monte de coisa, eu adoro isso. E esse evento, o Shinobi Spirit, o que você tá achando dele até agora? Olha, ano passado foi muito bom, eu tô achando que tá maior que ano passado, então tamo aí com a expectativa alta. A gente tá aqui no evento Shinobi Spirit, qual que é o seu nome? Eduardo. Eduardo, o Eduardo chega com essa plaquinha aqui, ó. Uma plaquinha que você pode ver, super importante, aqui fala do League of Legends, entendeu? Famoso League of... Liga das Lendas, brincadeira. E ele tá fazendo uma pesquisa, LoL ou Dota? Por enquanto, League of Legends está vencendo, mas eu sinto a minha necessidade de fazer o meu voto. Eu vou votar no Dota, entendeu? Isso aqui é Shinobi, guys. As plaquinhas, assim, né? Estou aqui com o Saruman, entendeu? A lenda de Isengard. Conta pra gente, assim, por que você resolveu destruir todas as árvores, assim? Tipo, né? Achei um pouco pesado. Bom, acontece que a gente queria invadir Helmsdeep e precisávamos de lenha no fogo pra fazer as armaduras. Então, a floresta de Fangorn estava próxima da gente, então eu decidi queimar tudo. Sim, eu sei que você chegou a ter uma grande amizade com os Orques aí, trouxe os Uruk-hais de volta, né, que carregavam a marca branca de Saruman. Você resolveu transformar a marca branca, aquele palmo assim, como uma logo tua, você já tá disponibilizando camisetas pros seus fãs? A camisetas eu não sei, mas a gente tem pulseirinhas com a mão branca, a gente tem chapéuzinho com uma luvinha, mas camiseta é uma boa ideia, acho que eu vou fazer uma camiseta. A gente tá aqui cuidando do marketing do Saruman, a gente conhece um grande inimigo seu, né, o Gandalf, aí fiquei sabendo que talvez ele esteja branco agora, não sei, né? Você acha que ele tá fazendo alguma campanha pra acabar com a mão branca de Saruman? Acho que sim, é porque desde que ele caiu, né, no tanque de Vanish, ele tá pirando das ideias, mas acho que sim. O vovô ficou meio perdido, assim. Eu acho, inclusive, que é inveja, ele ficou branco porque todo mundo sabe que você é um mitão, entendeu? Cara, eu vejo você aqui com a bandeira da Horda e tem muita treta entre a Horda e a Aliança, né? A gente sabe, já ficamos sabendo de eventos onde pessoas da Aliança morreram e a Horda chegou lá no cemitério pra matar geral. Então a galera da Horda não tem muitos escrúpulos, entendeu? Como é que foi você fazer essa bandeira, principalmente, e por quê? Isso que é importante falar pra galera. Cara, eu comecei a pensar, vou fazer um cosplay da Blizzard, da Horda e tal, mas assim, custa dinheiro pra caralho e eu não tenho estrutura pra ser um orc ou tipo. Eu pensei, por que não faço uma bandeira da Horda pra representar, pelo menos, se eu tiver a brilhante ideia de fazer. Cara, tem com toda certeza deve ter gente no evento que é da Aliança. A galera da Aliança ali, os humaninhos, pá, as orczinhas. Orc não. Anão, guys. Sorry. Não, Horda, não me mate agora. Você já sentiu, assim, alguma hostilidade, assim, alguém passar e falar, esse cara é da Horda, otário. Uma vez, uma mina passou do meu lado e ela gritou, pela Aliança. Eu só soltei aquele grito, pela Horda!
Eu nem tenho o que dizer mais depois disso aqui. Galera, Brasil, mundo, estou aqui com a Alice, que saiu do País das Maravilhas lá. Quero saber sobre esse espaço aqui, que estava me explicando. Então só fala pra gente de volta o que acontece nessa sala do evento. Então, aqui a gente tem o guarda-volumes, que é onde eu fico faz uns 4 anos já. Tem o SOS Cosplay, onde a gente ajuda a galera quando o cosplay quebra. E eles precisam de cola de contato, e eles estão desesperados, e a gente ajuda eles. E tem a inscrição do cosplay, onde a galera vai lá e se inscreve pro concurso. Como que tá os cosplays nesse Shinobi? Shinobi é um evento que tá aí há um caralho de tempo. Como é que tá os cosplays desse evento? Você acha que a galera mandou bem? A galera mandou bem na produção dos cosplays? Sim, a galera se empenha muito pra fazer os cosplays. É tipo, não é que nem eu. O meu cosplay, ele é feito todo de tecido. Eu fiz ele em 24 horas. A maioria das pessoas demora meses pra conseguir fazer os cosplays dela. É complicado demais e eu acho que a galera, assim, merece uma puta admiração. Agora, os cosplays estão ficando cada vez melhores. Todo dia a galera vai lá e arruma e a gente vê no grupo que todo mundo tá lá atrás dos cosplays. E é impressionante como a galera se empenha pra fazer os cosplays. Estamos aqui com o casal de Joker e Arlequina. A gente já conversou de leve, assim, mas eu quero saber da onde veio a motivação para vocês fazerem esse cosplay diferente da maneira como vocês estão agora. Então, a gente sempre vinha no Shinobi e a gente sempre via, geralmente, Coringa e Arlequina, sempre tradicional. E aí veio a ideia, o que a gente vai fazer? Vamos mudar toda essa história, né? Pra quebrar a rotina. Aí uma vez a gente veio tradicional, eu vim do Joker Nose, e ela veio da Arlequina tradicional. Aí eu pedi ela em casamento no palco. Aí no outro de outubro, aí eu já vim de noivo e ela de noiva aqui. E aí a gente casou em dezembro. Cara, sensacional. E uma coisa que eu quero saber também é, o cosplay de vocês é irado, até porque vocês estão em par, então isso abre margem pra um monte de coisa. A galera tá... Vocês estão chamando a atenção por onde vocês estão passando? Bastante. Todo mundo pede pra tirar foto, vários casais também gostam de tirar foto com a gente. Então é bem interessante, porque como é diferente, a gente acaba chamando a atenção. Galera, estamos aqui, Shinobi Spirit, com... Chapeleiro maluco, cara. Mad Hatter aí. Uma coisa que eu quero saber é o seguinte, o senhor vai tomar chá hoje? Estamos aguardando para a hora do chá. E já... Será que vai chegar cedo ou tarde? Cedo ou tarde? Nunca é tarde para a hora do chá. Cara, isso aqui é uma parada sensacional. Além de fazer o cosplay, galera, cosplay não é só a roupa, cara, mas é também essa parte... Aí, a cabeçuda. Aí, ó. Interpretação, cara. Chegou o dia. O dia que muitos esperavam. Muitos esperavam. Estou aqui com ele, a Sombra, o mito. Sombra, mito do global. Cara, eu sou seu fã, velho. Acompanho o seu trabalho, seus HS são lendários. O futuro do CSGO está aqui, entendeu? Conta pra mim como que você começou a jogar CS, cara. Por que que você escolheu FPS pra jogar? Eu comecei com meu padrasto em 98 a jogar Quake. Ele começou a jogar, eu comecei a jogar e viciei. Fiquei, desde 2003 meu irmão começou a jogar e eu comecei junto. E agora, como você tá no cenário profissional, qual que é a diferença de você jogar um matchmaking normal e você jogar competitivamente
profissionalmente, principalmente? O nível, cara. O nível do competitivo do MM é bem diferente do que um time. Porque o time você joga com tático, tudo. Você não joga por jogar. É bem diferente. Tipo, é bem melhor você jogar com time, conversando, tudo, do que ficar só brincando. E agora você tem a tua galera que joga junto com vocês. Inclusive o Nel tá ali. O Nel, lindo! Nel, delícia, cara. Meu Deus, eu fico orgulhoso assim, cara. Como que é o treinamento pra você participar do competitivo? Porque a galera acha que é só ficar jogando. E não é só isso. Tem a parte de estudar as táticas e tudo mais. Tem bastante tempo. Você tem que assistir demo pra pegar a movimentação dos caras. Spot novo, pixel novo pra você mirar. Tem que fazer treino individual de mira, de reflexo, memória cerebral, tudo. Então você tem que ficar pelo menos 2 horas só treinando individual. Treinando skill sozinho com bot, essas paradas. Estamos aqui com o Nel, jogador profissional. Profissional! Sim, eu tenho a oportunidade de falar com profissionais. Cara, você veio de São Paulo pra jogar num time aqui de Curitiba. Como foi isso? Você sair lá da sua casa pra você estar aqui. Como foi? A sua família falou assim, vai lá? Ou eles tipo, você tá louco? Você tá maluco, né? O que você tá fazendo? Ah, cara, toda a família no início ela é mais, né... Ainda não tá acostumado com a realidade do esporte. Mas a minha família, ela sempre me apoiou. Então, tipo, não foi tão difícil assim. Ela demorou, tipo, a aceitar a ideia de eu morar em outro estado. Mas hoje em dia ela já tá mais tranquila. Tá até feliz que eu tô aqui com o pessoal. A galera é bem legal. Ela já conhece todo mundo, especialmente você, né? Grande bunker. Cara, uma coisa que eu quero saber é o seguinte, cara. A gente não tem oportunidade de jogar junto ainda. Inclusive, é por isso que tô preso no prata. O que eu quero saber é o seguinte, cara. Já fiz umas perguntas pro Sombra a respeito do competitivo. E também quero saber, assim, quando você tá jogando normal, o casual, assim. O que, assim, é engraçado que pra você o casual sim, deve ser até o matchmaking normal, tá ligado? Porque não é no Messeia, o ticket é menor e tal. O CS tá, de fato, entupido de cheater imundo? Tá, cara. A gente tem Gamers Club, hoje, que é o maior clube aí de... que eles têm um anti-cheat deles, mas mesmo assim tem pessoas que usam e procuram os atalhos pra usar. Então, tipo, eu não jogo mais MM porque eu até tô banido 7 dias porque eu saí de uma partida que tinha um cheater. Então, eu acho que a comunidade brasileira tá querendo muito subir muito rápido e acaba procurando cheater, essas paradas. Então, realmente tá entupido aí de programas ilícitos. Uma coisa que eu acho massa também comentar é o seguinte, a galera acha que assim, você no matchmaking, você vai chegar ao profissional. E isso não existe. Não existe. Você vai jogar, velho. Se você jogar na Gamers Club, na GA, cara, na ESEA, na Face, daí você tem chance de chegar no profissional. Então, cara, essa galera, sim, que tá usando cheat, a gente pode ver comprovadamente que, cara, eles estão usando cheat pra nada, porque eles não vão chegar simplesmente a lugar nenhum. Não vão. Até as pessoas que chegaram lá no profissional, né, que foi o caso do time do Skullage, lá o Demônio, caiu. Então não adianta, se você não treinar por você mesmo, no final das contas, você vai cair do mesmo jeito. Galera, esse foi o evento do Shinobi Spirits e a gente tá finalizando aqui na sala de transmissão do Preyton Pain, que fizeram a cobertura ao vivo do evento, cara. Foi simplesmente sensacional. E quero saber agora das pessoas que fizeram a apresentação ali, como é que foi fazer a cobertura do evento ao vivo, cara. Porque passou gente pra caralho e pessoas bem diferentes aqui. Aquele negócio, né, galera? Eu não lembro, eu não posso dizer pra vocês assim, mas teve momentos que, por exemplo, o Ricardo Juarez, o dublador,
dublador do Kratos, dublador do Draven, dublador também do Johnny Bravo. Foi incrível conversar com aquele cara, sensacional. A gente tocou ideia aqui com youtubers, galera que já tá nativa, tipo, há muito tempo. Foi muito massa. Então espero que vocês tenham gostado. E é esse o recado. A gente tá cansado pra caramba, cara. Foram 2 dias ali de muita luta, né, pra gente poder trazer esse conteúdo legal pra vocês. Isso vai estar no final do vídeo, né? Sim. Não é ao vivo, eu sei que vai ser editado, então eu posso xingar. Filha da puta, não sei o que, corta essa parte, viu? Uma coisa, a gente tava falando ali do dublador que a gente sabe que foi pica. Cara, fala aí. Fala o que você... Só repete pra mim o que você tinha falado antes, que eu achei simplesmente sensacional. O cara gravou uma vinheta, velho, com aquela voz, tipo, pica das galáxias. Exatamente. A melhor coisa que aconteceu no evento, pra mim, foi realmente a entrevista com o Ricardo Juarez. O cara é sensacional, além de ser uma pessoa extremamente coração, conversou com a gente aqui muito mais do que a entrevista, fez várias vozes, brincou com a gente. O Caricas zerou o jogo em que ele... O Uncharted 4, e ele faz a voz de um personagem que é muito importante no início da história. Cara, foi sensacional. Gravou uma brincadeira com a gente pro League of Legends, da voz do Raven, e também gravou uma chamada pro Player to Player, né, com aquela voz bem Globo. Achei isso muito massa. Peito Prey agora, tem uma intro massa. Shinobi é uma marca, galera, que não tem como parar mais. Tá tentando fazer realmente muitas coisas com a ajuda da Pichal, da Pro Gamers. Os caras conseguiram fazer um stand espetacular ali. Vocês viram nas imagens que os caras realmente colocaram seu esforço pra fazer um negócio acontecer. Então, galera, muito obrigado por ter assistido. E calma aí, vamos fazer um falou junto? Pode ser? Então, galera, muito obrigado, um abraço e falou! Dance.